Vamos começar. Como é teu nome? Neto. Neto, joga de quê, Neto? Tá fixo atrás. Tá fixo. E aí, tá feliz de tá jogando no Santa? Tô muito. Qual é o sonho? Qual é o sonho? Ser campeão. Ser campeão. E dá pra ser campeão? Dá. Como é teu nome? Dieso. Joga de? Fixo também. Fixo também. Aqui, teu nome? Diogo. Joga posição? Ala. Aqui? Gabriel. Posição? Fixo. Júlio César. Fixo. Atacante. Ei, tô atacante, mano. Thiago, goleiro. Professor Manoel. Danilo. Meia. Tubina Vivê. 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 Romaldo. 3704. Bando o peito. Ricardo, 30. Esse é Rinaldo, né? 3670. Rinaldo. Rinaldo, 3570. Mas é 5570. Guilherme. Tudo. Conversar com o Dr. Rosivaldo Arruda, coordenador de saúde aqui das categorias de base do Santa Cruz. O que é que as categorias de base têm aí na área de saúde? O que é que o clube está oferecendo, doutor? Bom, nós inicialmente nós estamos oferecendo um tratamento odontológico, fazendo todo o exame clínico para posteriormente fazer o tratamento desse todo o grupo. Já foi examinado mais de 100 atletas e outros estão vindo também. Hoje nós estamos fazendo peso e altura desses atletas e também verificando toda a vacinação desses atletas, se estão em ordem, se estão em dia, essas vacinas. Então isso é importante porque você começa desde sub-9, sub-11, tendo acompanhamento com médico geral. Geral. E agora, por diante, todo atleta que entrar na base vai ser examinado um exame clínico geral, passando pelo dentista, pelo médico, pelo nutricionista. Isso daí facilita, inclusive os pais desses jovens atletas sentem até uma garantia maior em poder trazer o garoto aqui para o Santa Cruz e aí começar uma carreira vitoriosa. Claro, nós estamos preocupados não só com o atleta no geral, no global. Esses atletas têm que ser atletas com saúde para ter um retorno melhor profissionalmente. Deixa eu bater um papo aqui com Shirley Monteiro, que é mãe do Gabriel, que está aí no futsal sub-9. Eu queria que você falasse aí da importância do que você acha aí das crianças estarem sendo acompanhadas já desde o sub-9 e não só dentro da quadra. Jamil, é importante porque era um pedido nosso que a diretoria tivesse atitudes profissionais e essas crianças, muitas delas não têm recursos de fora desse acompanhamento médico, acompanhamento dentário. Então, para muitas crianças, esse é o único meio de ser assistido por um profissional da área de saúde. Então, é muito relevante. Além de que essa criança está convivendo nesse ambiente profissional e está se sentindo valorizada. Então, os vínculos com o clube vão se solidificando. Então, quero parabenizar a atitude da diretoria de começar a partir do sub-9, a partir das categorias de base, do futsal, dos menorzinhos, a trazer no ambiente da sede e eles terem esse acompanhamento. Obrigada a toda a gestão FBC. Obrigada, gente.